Hasan! Hasan! Estás, amigo? Muy bien, muy bien. Ei, você quer eu poder jogar amanhã? Como quer. Bueno, amigo, eu estou contente de falar contigo, hombre. Igualmente, igualmente. Porque você has corrido muito para mim. Isso, isso. Bueno, pero salimos campeones juntos, isso é mais importante. Claro. Ok. Ok, amigo. Va bene, te llamo, ok? Gracias, amigo. Hasta luego. Chao, chao.